Olá, muito boa noite, boa tarde para o Brasil, para o Marcelo Tiago de São Paulo, boa noite para a Catarina Reis, boa noite também para o Porto, para a Maria Margarida Silva e Manos Tuas, também para a Ana Anselmo, que não sei onde é que ela está, se puderem dizer onde é que estão, que é para que depois, noutras plataformas, as pessoas possam ter conhecimento de quem esteve aqui na nossa companhia. Nós agradecemos. Boa noite a todos. Boa noite também para a Fátima Pereira, também para o Quintal Margarida Maria. Isto realmente é assim um nome muito giro. Boa noite, Águeda. Muito bem. Marisa Ferreira. Boa noite. Sejam bem-vindos. Como já deram conta, hoje nós temos da Azurba. Olá, Catarina. Ricardo Deirol. Nós temos, de facto, hoje um convidado. Olá, Hilda, a nossa responsável, a nossa corista, a nossa salmista aqui da paróquia Trabassou, Hilda Lopes. Temos hoje, estava eu a dizer, aqui um convidado muito especial, também uma saudação para a minha irmã, que está em Vagos, para a Dora, para a Alegria Velha, para a Ana Parente, também para da Zona Oeste, olá Ana Anselmo, muito obrigado por facto de nos ter dito onde está. Para Viseu, Quintal, Margarida, Maria, Margarida Quintal, talvez. Seja do Viseu, indo eu a caminho de Viseu, seja bem-vinda aqui ao nosso encontro de hoje, porque hoje é quinta às 21. Também para a meia centena que já está aqui na nossa companhia, obrigado pela preferência, voltem sempre, já sabem que todas as quintas-feiras às 21 temos novidades e hoje a novidade é grande. Porque temos, conforme está a correr em rodapé, temos connosco, a conversar connosco, a conhecer, é o António, assim ninguém o conhece, só que ele é Bispo de Aveiro e a coisa muda de figura, é António Manuel, António Manuel Ramos, Moiteiro. Sejam todos bem-vindos, como digo. Ora bem, isto realmente estamos já com 51 pessoas. Penso que poderá de facto estar aqui na hora de conhecer aqui o nosso convidado. Eu vou chamá-lo aqui para aqui para aqui para. Ora bem, isto está muito pequenino, vamos pô-lo maior, talvez assim, para que possamos. Olá, Gustavo, Padre Gustavo, também vos acompanho. Muito bem, muito obrigado. E então é assim, nós, como já disse, temos connosco. Quero cumprimentar ao Dom António para saber como é que está a sair. Sim, está tudo bem, está tudo bem. E Ok. eu quero cumprimentar hoje, de um modo especial, o Padre Gustavo, porque deu negativo na Covid. Deu hoje negativo, portanto, uma saudação especial para ele e para todos aqueles que nos acompanham. Muito bem. Olá, Zé Gomes de Águeda. Muito bem, embora também um paroquiano de Trabassou. Ora bem, eu penso que se calhar era capaz de não ser má ideia que no início da nossa celebração, isto é, desta conversa, que acaba por ser uma celebração à fraternidade também, gostava de vos apresentar melhor. O meu convidado. E ao Dom António, eu vim da cor da abelha, porque de facto não sabia que o senhor era. Já sabia que o senhor era importante, agora tanto é que eu não sabia. Tanto é que eu não sabia. Porque realmente, consultando aqui o seu currículo, eu de facto fiquei um bocadinho perplexo, porque eu assim, eu, se vou dizer exatamente estas coisas todas, eu nunca mais saio daqui. É melhor não dizer nada. Só o facto da missão de Bispo de Aveiro é suficiente. Não, mas ouça, mas de qualquer modo, eu penso que é importante saber pelo menos o básico, pelo menos na minha humilde perspectiva. Ora bem, temos aqui connosco o Dom António Moiteiro, que é Bispo de Aveiro, agora, porque nem sempre foi. Ele foi ordenado Bispo
na Catedral. Se me tiver, se eu me enganar, Dom António, corrija-me, por favor, está Tá bem? bem, tá bem, tá bem. Isto porque houve situações em que houve uma dualidade de critérios diferentes e eu fiquei um bocadinho assim, sem saber o que é que eu havia de pensar. O Dom António Moiteiro, que está aqui connosco, Bispo de Aveiro, ele foi ordenado Bispo na Catedral da Guarda, a 8 de junho de 2012, tendo servido a Arquidiocese de Braga como Bispo Auxiliar desde essa altura até à sua nomeação como Bispo de Aveiro, que aconteceu em 4 de julho de 2014, portanto, já no pontificado do Papa Francisco. Dom António Moiteiro nasceu na aldeia de João Pires, do concelho de Penamacor, do distrito de Castelo Branco, mas que pertence à Diocese da Guarda, em 17 de maio de 1956, portanto, à altura, a data do aniversário aqui deste nosso amigo. Frequentou os seminários diocesanos do Fundão e da Guarda, sendo ordenado presbítero, ou padre, presbítero é a linguagem técnica, em 8 de abril de 1982. Foi quando ele foi ordenado padre. Foi responsável, ao longo deste tempo todo, pelos departamentos da catequese de infância. Aliás, ele é especialista nesta matéria, e também da adolescência, do ensino da Igreja nas escolas, do Secretariado Diocesano da Educação Cristã. Foi coordenador da Pastoral, assistente diocesano das Conferências Vicentinas, membro do Conselho Presbiteral, do Conselho Episcopal, do Conselho Pastoral e por aí fora. Ele fez a licenciatura em Teologia, com especialidade em catequética, portanto, por isso é que eu digo que ele é especialista na catequese, não só por causa do canudo, mas por aquilo que ele vai ensinando e publicando. Fez a licenciatura em Teologia, estava eu a dizer, com especialidade em catequética, no Instituto Superior de Teologia de São Dâmaso, em Madrid, filiado na Universidade Pontifícia de Salamanca. Entre 1994 e 1996, frequentou as aulas no Instituto Superior de Pastoral em Madrid, concluindo o doutoramento em Teologia Pastoral em 1997, com a tese Os Catecismos Portugueses da Infância e Adolescência desde 1953 até 1993. Eu estou já a acabar o meu resumo. De entre as suas várias publicações, destacam-se as que se dedicam à catequese e à formação de catequistas, por exemplo, em 1991, como membro da equipa que elaborou os catecismos do Programa Nacional de Catequese Jesus Gosta de Mim, do primeiro ano, e Estou com Jesus, no segundo ano, que é o nome do catecismo, teve o dedo do Dom António Moiteiro. Em 1998, publicou a Guia de Leitura do Diretório-Geral de Catequese. Em 1998, os Catecismos Portugueses da Infância e Adolescência, de 1953 a 1993, e em 2003, a catequese na Diocese da Guarda, onde ele esteve, também como pároco. Em 2006, procuramos o rosto de Deus e celebramos um encontro com Cristo, duas outras publicações. Ou seja, e agora mais voltado para a atualidade, ele presentemente na Conferência Episcopal Portuguesa, que, como sabe, é o conjunto dos bispos portugueses, ele é o presidente da Comissão de Educação Cristã e Doutrina da Fé, o que significa, em linguagem mais simples, que a catequese está sob a sua alçada, e assim como também a educação da fé nas diversas vertentes. E é precisamente, enganei-me de alguma coisa, Dom António? Só se enganou do meu nome no início. Não sou Ramos Moiteiro, mas Moiteiro Ramos. Ah, está bem, pronto. Ora bem, exatamente. Aqui o Moiteiro Ramos, que é o nosso convidado, como eu estava a dizer, é o Bispo de Aveiro agora. É natural da aldeia de João Pires. Não sabe onde fica, pois não? Então aguarde. Não, não sei, não sei, Não, então, mas olha, então, mas se calhar quem nos está a ver, e neste momento são 73, se não sabe onde é que fica João Pires, toma atenção.
Parabéns, está a sair sem som. Ok. Esta aldeia tinha mais de 500 pessoas. Hoje, ao caminharmos por entre as suas casas de pedra, encontramos apenas alguns idosos que por aqui vamos existindo. Hoje, esta aldeia tem pouco mais de 150 habitantes. Estamos na aldeia das Lompiras, no concelho de Penamacô, distrito de Castelo Branco, mas diocese da Guarda. É a terra natal do padre António Manuel Moiteiro Ramos, nomeado para bispo auxiliar de Braga. Um filho da terra que todos conhecem. Conheço muito, desde criança, muito boa pessoa, os pais também espetacular, muito boas pessoas, muito trabalhadores, muito viva para todo do campo. Agora, é um orgulho para a terra ter um bispo? É, muito, muito. Aqui para os arredores, formaram-se aqui muitos padres, mas como eu não. É um orgulho muito grande que a gente tem nele. Um rapaz novo de 56 anos, chegar onde chegou. Agora vai partir daqui, não é? É verdade, já cá não vem tanta vez como vinha. Vai um bocadinho para mais longe. Vai para mais longe. Pronto, e já não vem cá tanta vez como vinha. Conheço muito bem, sim senhor. Conheço a família toda, os pais, os irmãos, tenho uma irmã. E os irmãos dele, irmãos do pai dele. Portanto, são pessoas do povo que trabalharam sempre com dignamente e fizeram algum sacrifício, certamente, para que o filho chegasse ao local ao lugar que ascendeu. E pronto, são pessoas do povo. Mas agora é um motivo de orgulho também. Esta aldeia aqui, perto de Penamacor. É uma aldeia pequenina e com bastante orgulho em ter pessoas com esta categoria a nível nacional e internacional. A escola primária, onde Dom António Moiteiro iniciou o seu percurso estudantil, há muito Maria José já não larga o computador. Conheço bem o padre Moiteiro e o pai e a mãe, porque nasceu ele no dia 17. E a minha filha, Filomena, nasceu no dia 18. Portanto, é só um dia de diferença. Portanto, conheço de raiz, de criança, até agora. A nomeação de Dom António Moiteiro é tema de conversa para os habitantes da aldeia. José Agostinho, do alto dos seus 90 anos, viu crescer por aqui. Ah, sei conheço o padre Moiteiro. Viu crescer. Vá lá, eu até sou muito amigo do pai dele. O pai dele veio de pertinho. Hoje, Dom António é o orgulho da terra. Andava por aqui, sempre fui amigo das pessoas da aldeia e continua a ser. E para a gente agora é um orgulho
não só para a aldeia, mas também para o concelho. Toda a gente fala no novo bispo. Conheço-o desde menino e acompanhei de perto na escola, porque também sou professora. Foi professor dele? Não fui professor dele, mas era muito amigo dele e fui sempre. Para que ele era, enquanto menino? Fui sempre um menino muito humilde, muito trabalhador, muito inteligente. O que é que acha, Dom António? Sabe que nestas ocasiões há uma frase que o elogio é como um tiro e às vezes a gente sente chumbado. Portanto, esta gente que foi um programa que passou na Agência Eclésia por ocasião da ordenação episcopal e ouviram algumas dessas pessoas. É interessante que, passados oito anos, já há duas ou três pessoas dessas que apareceram, já partiram, mas que falavam nesta novidade, porque a minha aldeia sempre teve vários sacerdotes. Quando me ordenei em 82, éramos vivos da nossa terra seis padres. E neste momento somos apenas dois. E é verdade que sempre na minha paróquia de origem, quase uma média, cada 10 anos havia um novo padre. Uma média, cada 10 anos, os últimos, desde 1920 até 1980, quase tivemos todas as décadas um novo padre. E para aquela gente, portanto, um bispo que às aldeias ia poucas vezes, ter alguém conhecido, alguém da mesma terra, alguém que convivia com eles e que participava na vida deles, ia ao café, participava na igreja com eles, e tudo o normal da vida, é muito interessante que as pessoas ficaram... Ninguém esperava, nem eu, mas foi para a paróquia, foi uma notícia que impactou. E mesmo agora, quando vou, como diziam na peça, vou menos, e muito menos, porque eu tinha lá os meus pais e então eu ia visitá-los sensivelmente cada 15 dias, mais ou menos. E agora o meu pai já faleceu há 3 anos e a minha mãe está comigo, o que significa que gosto de ir à aldeia, temos lá as nossas coisas, a nossa casa, é preciso ainda ir tratando do campo, dos terrenos, mandando arranjar, mas é diferente, é uma vida já muito diferente na questão da disponibilidade, da presença, mas não... Desde que sou padre, desde 82, a festa da terra tem sido sempre, portanto, presidida, era um costume, pelos padres da terra. E quando eu me ordenei, eu como era o mais novo, começaram a entregar-me a mim o cargo de presidir a festa. E nestes 38 anos, penso que falhei duas ou três vezes. A última foi o ano passado, devido também um pouco à situação da pandemia, de não haver festa, apenas a celebração litúrgica e também por motivos de saúde familiar da minha mãe, não pude estar presente. Mas eu procuro, cultivo a presença e as amizades na aldeia porque me parecem muito importantes as raízes para aquilo que cada um de nós é e desempenha na sua missão que o Senhor lhe entregou. Diga-me uma coisa, e sinceramente eu não sei, o seu bispo não tem irmãos? Tenho uma irmã. Ah, tem uma irmã. Tenho uma irmã que tem dois filhos, um e uma, e neste momento já sou avô. Sou tio-avô de uma menina e de um pequenito que tem 7 meses. Portanto, é uma família pequena, a minha família é pequena. Quando a gente compara com os meus avós paternos e maternos, em que
Os irmãos eram 7, 8 e 10, num caso, e depois, quando já penso na minha mãe e no meu pai, os irmãos eram 5 de cada lado. É curioso que na parte da minha mãe eram 5 mulheres e um homem, e da parte do meu pai eram 4, não, eram 4 mulheres e um homem, e da parte do meu pai eram 4 homens e uma mulher. Mas agora já somos, eu tenho neste momento ainda, tenho uns 4 filhos, 4 primos únicos. Oh, sobre, dessa sua aldeia, aliás, tem um nome muito esquisito, desculpe de falar assim deste jeito, aldeia de João Pires. Quem é esse João Pires? Conta a história que teria sido um homem, vá lá, podemos dizer assim, dono de muitas terras, de uma quinta, que depois até, porque à entrada da aldeia há uma cruz, que dizem que está lá enterrado, que não é verdade, penso eu, mas que depois ele teria morrido ou o teriam matado, e a partir daí dividiram os terrenos e surgiu a aldeia. Esse João Pires teria sido essa pessoa, mas isso não é histórico. O mas histórico que é, o nome é uma assim, lenda, é uma lenda. O histórico é que nós somos já da zona da Beira Baixa, interior já de algum latifúndio. A zona sul do concelho de Penamacor e, por exemplo, Idanha Nova, já tem muito latifúndio. E não é de admirar que houvesse ali também alguém que fosse o proprietário da maior parte das terras. Mas e o Dom António esteve, portanto, viveu lá nessa aldeia, portanto, na aldeia de João Pires, assim se chama, até entrar no seminário, certo? Sim, como sim. Eu vivi lá, depois fui para o seminário. Eu quis ser missionário. Porque, sim, porque inicialmente passavam pela escola primária missionários para, portanto, falarem das várias vocações. E passou por lá também um padre de uma congregação e ele perguntou quem é que queria ser padre. E eu levantei o dedo porque queria ser padre por uma razão simples, porque eu via no meu pároco o modelo daquilo que eu queria ser. O meu pároco, que já morreu em 2004, portanto, ele teria sido, portanto, ele era um padre muito dedicado ao povo, muito, muito entregue à missão, e eu via nele o modelo. Portanto, eu dizia, eu quero ser como o senhor prior. Eu dizia muitas vezes isso lá em casa, quando pequeno. E quando me falaram lá na escola se eu queria ser padre, missionário, eu disse que sim, e levantei o dedo. Depois, quando fiz o quarto ano, quarta classe, como tinha um primo no seminário do Fundão, um primo direito, então foi essa a razão que a minha mãe e o meu tio, o pai dele, que era irmão da minha mãe, é que diz, não, tu vais para o pé do, também chama António, do Tó, e depois, se quiser ser missionário, farás essa escolha posterior. E eu ainda pus este problema no meu 11º ano e no primeiro ano de teologia. Ainda pus este problema ao diretor espiritual. E ele também adiou, dizendo que era melhor mais à frente. E o mais à frente, hoje sou padre de um ano e... ora bem... Esta, portanto, foi assim em termos marcantes, assim, porque, ora, vamos lá ver, foi ordenado sacerdote a 8 de abril de 1982, infelizmente nós não temos imagens, mas agora, por isso mesmo é que lhe pergunto, que imagem marcante é que tem dessa data? Tenho a imagem marcante de uma celebração em que, na minha aldeia, era interessante sempre estes costumes, quando eram os casamentos dentro da mesma aldeia, as pessoas da mesma aldeia, juntavam-se os convidados na casa do noivo, os convidados do noivo, e depois iam
com o noivo à casa da noiva. Para lembrar aquelas noivas sensatas do azeite. Iam buscar a noiva, não havia esta questão de entrar na igreja sem se verem. Claro. E depois vinha o cortejo todo para entravam na igreja. E quando foi a minha missa nova, o dia 8 de dezembro, nesse ano de 82, foi Quinta-feira Santa. Eu ordenei-me na missa crismal, eu e mais dois sacerdotes, que são atualmente o pároco de Solírico da Beira e o pároco de Trancoso, com outras paróquias. Ordenámos-nos os três e depois eu celebrei missa no dia 11, que foi dia de Páscoa, a missa nova. Os meus colegas foram no fim de semana seguinte. E então, o povo, em vez de... foram-me buscar a casa. O povo juntou-se na minha casa e levaram-me para uma capela que está ao meio do caminho, e aí, como não houve a procissão do Santíssimo, que era costume, fizemos aí depois um cortejo litúrgico a caminho da igreja. E dizia um sacerdote lá que era também do concelho, mas que era formador no seminário da Guarda, que o coro, nesse dia, estava repleto de homens. Os homens ficam no coro e as mulheres ficam, no corpo da igreja. E a imagem que eu tenho assim viva é a igreja a rebentar pelas costuras, mas o coro, que é da minha igreja, que é ampla, cheio de homens. E depois também, também tenho esta recordação da alegria, que no final, é muito interessante, a minha aldeia tem banda. Então, quem foi buscar-me à casa foi a banda, com o povo. E, portanto, são assim gestos que... E depois também uma coisa que quero referir, foi a felicidade do meu pároco de ver que um jovem da paróquia tinha sido padre e que era, de certo modo, a continuação do sacerdócio que ele também vivia. E eu digo isto porque eu, enquanto pároco, também se ordenaram nas minhas paróquias, dois, três, quatro, cinco padres, enquanto eu fui pároco. E lembro que a alegria que senti na primeira ordenação, no primeiro padre que se ordenou enquanto eu pároco, eu e outros padres, que eu vivi sempre com outros sacerdotes, nunca vivi sozinho, mas a alegria interior que eu senti de ver que outros jovens, também eles, responderam ao chamamento de Deus. E o mesmo acontece de entre os muitos batizados que fiz na minha vida, também batizei um que hoje já é padre. E eu já era bispo e fiz questão de estar presente, não pude na ordenação, mas na missa nova, no fim da missa nova, porque não se pode estar na missa nova um bispo se não presidir lá à Eucaristia. Exatamente. Também porque senti a alegria de realizar aquilo que Jesus diz no Evangelho, chamou e enviou, e é este chamamento, se nós contribuímos para este chamamento, penso que já é muito positivo. Quer dizer, estão aqui várias pessoas, algumas se calhar até perto de si, das bandas por onde andou, de qualquer dos modos, deixe-me provocá-lo, ainda se lembra de todas as paróquias por onde passou, seja sozinho, seja acompanhado, e é engraçado que dá-me a impressão que a maior parte das vezes esteve acompanhado, não é isso? Eu nunca vivi sozinho na minha vida de padre. Lembro muito bem, eu fui, sempre tive paróquias do Conselho da Guarda. Eu vivi sempre na Guarda em vários locais, mas fui pároco das três paróquias citadinas, a cidade tem três paróquias, e depois também fui pároco. Quando eu digo pároco, com outros, ou moderador, pároco, com mais, depois tive quatro de um lado, mais três do outro, e depois fui pároco, ainda estive também administrador, mais seis ou sete rurais.
mas lembro muito bem dos nomes delas. Ainda hoje, por exemplo, hoje estávamos a almoçar e apareceu um lar de uma das minhas paróquias em que já tem visitas, porque já foram vacinados e começaram agora as visitas. E eu disse logo, olha, esta foi a minha paróquia, foi uma das minhas paróquias e que eu conheci muito bem e conheci as pessoas que estavam presentes. Uhum. A notícia da sua nomeação para bispo apanhou de surpresa? Sim, completamente. Completamente surpresa. Eu não imaginava. Primeiro, as consultas que se fazem costumam ser sempre sob sigilo, segredo pontifício. Eu tinha ouvido qualquer coisa em setembro de 2011. A pessoa deve ter sido, penso eu que a pessoa deve ter sido, portanto, também consultada a meu respeito. Mas como foi numa situação de celebração de refeição, de 50 anos de sacerdócio de outro sacerdote, era um leigo, eu não liguei importância nenhuma. E confesso que a nomeação me apanhou de surpresa. E o que é mais interessante é que, depois disso, soube que alguns dos meus catequistas e algumas das pessoas muito minhas amigas tinham sido consultadas e ninguém se descoseu. Mas lembra-se concretamente onde é que estava quando chegou a notícia, efetivamente? Sim, lembro. Lembro perfeitamente, foi no último dia no último domingo de maio de 2012, era domingo do Pentecostes, e era o dia de recolha dos bens do Banco Alimentar contra a fome, do Banco Alimentar. E eu estava, era umas à noite, antes do terço, estávamos no mês de maio, eu ia presidir ao terço numa igreja às 9 da noite, e às 8 e tal estava na fila do supermercado com os sacos do meu contributo para o Banco Alimentar, quando me telefonaram e me comunicaram a notícia. Uhum. Ora bem, se calhar talvez seja oportuno, até para matar um pouquinho de saudade, só um bocadinho, só um cheirinho daquilo que foi essa grande festa em que o Sr. Bispo acabou precisamente por ser ordenado bispo. Ora bem, não estou aqui a ter som. E no Vaticano, com vista à eventual beatificação e canonização. Mas esta era a vez de Dom António Moiteiro, que aos 56 anos é chamado a servir a Igreja no Episcopado. A ordenação foi presidida pelo cardeal Dom José Saraiva Martins, que destacou a boa escolha que o Papa fez ao escolher este homem para pastor na universalidade da Igreja. Padre desde 1982, o novo bispo desempenhou funções de pároco e foi diretor espiritual do Seminário Maior na Guarda. Doutorado em Teologia Pastoral, o prelado foi responsável pelo Departamento de Catequese da Infância e Adolescência, bem como do ensino da Igreja nas escolas. Atualmente era diretor do Secretariado Diocesano da Educação Cristã e coordenador da Pastoral. Agora, no Episcopado, afirma que a Pastoral da Fé passa pela urgência da nova evangelização. Sr. Bispo, entre ser ordenado padre e bispo, são coisas diferentes ou são coisas iguais? Ou como... houve alguma coisa assim que eu não estou a dizer que eu tenha marcado, porque estas coisas não é assim de uma maneira tão linear, mas se eu lhe perguntasse o que é que o marcou mais naquele dia, nesse dia? Olha, eu posso dizer o seguinte: quando estava a terminar a teologia no seminário,
para mim era o ser padre, era um ideal, era uma alegria, era um, portanto, toda a minha vida de jovem eu tinha, depois de altos e baixos, dificuldades e crises e momentos de desânimo e de coragem, a ordenação de padre foi, de certo modo, para mim, uma alegria que era, eu colocava toda a minha esperança no ser padre. Na questão do ser bispo, primeiro, ao não ser esperada a nomeação, e depois, eu, devido até às missões que o bispo da Guarda, que era aqui de Aveiro, o Sr. Dom António dos Santos, me confiou, eu via um pouco da dificuldade do ser bispo e também das responsabilidades. Aceitei o ser bispo nesta missão de também eu, naquilo que a Igreja em mim viu que era possível, poder construir o reino de Deus como pastor no episcopado. Agora, se por um lado na ordenação de sacerdote foi a alegria do ser padre, aqui foi um pouco também o sentir a responsabilidade da missão que me era confiada. Também há aqui um outro pormenor que é muito interessante, que é a última, nós neste momento ainda somos oriundos da Diocese da Guarda, cinco bispos, oriundos, somos dois do presbitério e depois há um cardeal que é religioso, claretiano, e temos o arcebispo de Évora, o anterior, o bispo de Beja também é oriundo, e temos um bispo no Brasil, que também é oriundo da Diocese. E, de facto, a Diocese, portanto, da Guarda, a gente sente, senti a alegria da Diocese, porque a última ordenação que tinha acontecido na Catedral da Guarda tinha sido em 25 de julho de 1923, de um bispo que foi toda a vida auxiliar na Diocese da Guarda e do qual eu sou vice-apostolador para a sua beatificação. Portanto, depois de todos estes anos, ser ordenado um bispo, depois disso, como sabem, já foi ordenado na Catedral da Guarda o bispo de Viseu, o Dom António Luciano, que foi meu colega no seminário da Guarda, quando veio depois de enfermagem dos hospitais da Universidade de Coimbra. Mas eu senti a alegria da cidade, da diocese, e porque era um padre, era o seu pároco, eu era o pároco da catedral quando me nomearam bispo, e senti a alegria das pessoas. Ainda hoje sinto, mas é muito interessante quando vou na rua, lá na cidade, as pessoas veem-me e cumprimentam-me, eu também as cumprimento, mas às vezes por trás ouço, olha, vai ali o padre Moiteiro. Vai ali o padre Moiteiro, é a minha senha de identificação, que depois quando me vêm corrigem, desculpe, mas... É engraçado, eu vou pegar nessa deixa, porque há aqui o Tiago Miguel Cerdeira Rocha, que eu já disse onde é que ele estava, mas já me esqueci, penso que é para ir para o norte, penso eu, e diz assim, uma pergunta, deve estar a ler também o Sr. Bispo, uma pergunta ao Sr. Bispo, ainda tem saudades de ser pároco ou gosta mais de ser bispo? Nós não devemos viver de saudades, mas devemos ser realistas. Neste momento, eu não posso viver da saudade de ser pároco. O que eu tenho de viver é a missão que a Igreja me confiou e vivê-la com toda a alegria e disponibilidade de que sou capaz. É evidente que ter sido pároco é uma coisa, ser bispo hoje, à frente de uma diocese, é outra. Mas saudades de pároco, fui muito feliz como pároco, como sacerdote, pároco, mas procuro também ser feliz como bispo, e penso que é aí que hoje está a minha vida.
Não tenho saudades. Diga-me uma coisa, e entenda-me, até porque também estou a receber feedbacks e perguntas nesse sentido, até que ponto, como é que lhe ia dizer? O Tiago é da Almendra. Almendra, da Vila, é. Almendra, que é a Diocese da Guarda. É terra de bom vinho. Terra de bom vinho. Até aí chego eu. É de lá o Barca Velha. Lá perto. Mas há uma pergunta que, de facto, que eu gostava de lhe fazer e que respondesse, até porque o tempo vai correndo, e é muito comunicador o Sr. Bispo e, portanto, as coisas fluem, mas, D. António, tem a ver um bocado com o seguinte: como é que, podem muitas pessoas estarem a perguntar isto, como é que se faz um bispo? Isto é, a gente precisa e vai buscar, não é assim, estas coisas... Também, por outro lado, sei que isto há pouco falava de que isto mete também muito sigilo, muito segredo, essas coisas todas. O que é que poderia dizer às pessoas que nos estão aqui a ver, e neste momento são perto de 80, como é que se faz um bispo? Normalmente, quando, segundo a legislação da Igreja, o Código de Direito Canónico, recomenda que as províncias eclesiásticas ou os bispos da diocese proponham nomes ao núncio de sacerdotes que, portanto, possam vir a ser bispos, o que nós chamamos episcopáveis. Normalmente é nas reuniões das províncias eclesiásticas, no caso da diocese da Aveiro, pertencemos à província eclesiástica de Braga, em que, portanto, se propõem os nomes. Depois esses nomes têm uma primeira triagem entre os bispos, todos, e podemos dizer que é uma escolha muito criteriosa, e mesmo até o nosso voto é mesmo sigiloso, ninguém... Portanto, não é nem de braço no ar, nem nada disso, é cada um na sua consciência. E depois, quando esses nomes passam para a nunciatura, já a nós nos ultrapassa todo o processo. Depois é o núncio que, em nome do Santo Padre, porque ele é o embaixador da Santa Sé no nosso país, que vai fazer todo esse processo, que é um processo de auscultação, em que normalmente são ouvidas as pessoas que conhecem o candidato. Portanto, costuma ser ouvido o bispo diocesano, como é lógico, alguns sacerdotes, muitos leigos, e isto é tão sério que, por exemplo, costuma, nos inquéritos, depois da gente responder, no final costuma haver sempre: apresente três nomes, três pessoas que conheçam bem o candidato. E a gente dá os nomes, que podem já ter sido ouvidos, ou pronto, mas isso. E depois, como é que é a questão da terna? Depois o núncio elabora três nomes, que manda para Santa Sé, e na Santa Sé ainda sabemos que há, na Congregação dos Bispos, chamada uma Assembleia Plenária, em que os bispos da congregação, vendo a necessidade local, por exemplo, esta diocese ou aquela, vendo a diocese em si, e vendo os candidatos propostos, eles ainda podem alterar, portanto, os nomes que vão daqui, alterar a terna, a pôr em primeiro ou segundo, e depois vai ao Santo Padre. E eu imagino que o Santo Padre escolherá aquele que for indicado, mas que ele também pode ele escolher por ele. Eu lembro-me, e as coisas devem ser muito, muito, como é que é dizer, sérias, porque eu, quando fui nomeado bispo de Aveiro, isso aconteceu comigo, eu tive de ir a Roma numa terça-feira, penso que foi no dia 23 de junho, com o bispo da Guarda, por causa do processo de edificação do tal bispo, que eu sou vice-apostolador,
E eu soube nesse dia que tinha sido nomeado para Bispo de Aveiro, porque me telefonaram de Portugal, como é lógico, não sabiam que eu estava em Roma. E na quarta-feira, o Santo Padre, o Papa Francisco, tinha sido eleito em 2013, e eu estive lá em 2014, e nós, os bispos, nas audiências de quarta-feira, se pedirmos, portanto, como é que eu ia dizer, audiência, nós temos um lugar lá na audiência papal, e depois temos a oportunidade de saudar pessoalmente o Santo Padre. O Santo Padre saúda cada um dos bispos. E eu, quando cheguei, quando chegou a minha vez, eu disse-lhe: Santo Padre, soube ontem que o senhor me tinha nomeado bispo de Aveiro. Ele fixa-me assim muito e diz-me assim: então tu estás em Braga. Uhum. Portanto, o Papa não tinha assinado de cruz. Exatamente. Ele tinha visto, claro, eu tinha sido no dia anterior, dois dias antes, mas pronto, ele ainda se recordava que para Portugal tinha sido nomeado um bispo que estava em Braga. Muito bem. As coisas vão por aí. É, ora bem, de um bispo próximo das pessoas, como foi muito conhecido o Dom António Moiteiro, enquanto bispo auxiliar de Braga, passa para bispo da Diocese de Aveiro. E é este bocadinho que eu gostava de lhe mostrar para recordarmos um pouco esse momento que certamente também não esquece. Thank you.
Estava nervoso, seu bispo. É normal, é normal. É normal. Olha, de entre as pessoas que me saudaram, depois do reitor da universidade, estava o meu primo, aquele que andava no seminário do Fundão, que fez com que eu fosse padre diocesano. Como é que é a vida normal de um bispo? Pergunta aqui alguém. É muito difícil estereotipar, portanto, porque uma vez é assim, outras vezes já é de outra maneira. Ou se quiser aproveitar esta pergunta noutro sentido, isto de ser bispo às vezes é muito complicado, não é? Não é, nem é complicado, nem deixa de ser. É uma missão, como qualquer missão que nós temos em igreja e também podemos dizer na sociedade, mas em igreja, uma missão que tem como finalidade construir o reino de Deus. Foi a missão de Jesus, é a nossa missão. E a vida de um bispo é composta de, eu costumo dizer, de uma sinfonia, de uma orquestra onde há mil e um instrumentos. E a vida do bispo implica que, por exemplo, de manhã esteja com os sacerdotes numa reunião, que à tarde possa estar a visitar algum doente, ou receber leigos, ou alguma comissão das igrejas e das paróquias. É uma vida, eu ia dizer, muito variada, porque normalmente a vida do bispo é solicitado para além das coisas oficiais, que sempre vão acontecendo na sociedade, mas sobretudo a vida do bispo é tentar animar espiritualmente a comunidade cristã, a que essa comunidade viva a comunhão e que essa comunhão ajude a crescer a comunidade cristã, os cristãos. A minha missão qual é? No fundo é esta, é ajudar os batizados a serem cristãos, anunciar o Evangelho a todos, procurando que em mim estejam presentes, tanto quanto é possível, portanto, as atitudes de Cristo Bom Pastor. E nós temos no Evangelho as atitudes de Jesus Bom Pastor, aquele que vai à procura, aquele que conhece, aquele que chama pelo nome, aquele que conduz, e essas devem ser as atitudes do bispo. Agora, sabendo que o trabalho primeiro do bispo é o presbitério, porque, no fundo, há um pensamento que eu gosto muito dele, do cardeal Martini, que foi um grande cardeal de Milão, que ele dizia assim: tal como o seminário é, na formação de um padre, a coluna vertebral da sua formação, assim também o presbitério deve ser para o padre e para o bispo, enquanto cabeça desse presbitério, o centro das suas atenções. Portanto, o trabalho com os sacerdotes, a animação espiritual, e depois tudo isto numa linha que me parece muito importante e que eu referi na tomada de posse. Aquela frase de Santo Agostinho: eu convosco sou cristão, para vós sou bispo, sou pastor. Eu disse na minha tomada de posse que eu vinha para Aveiro para que os de Aveiro me ajudassem a ser mais santo. Isto é, que o exercício do episcopado nesta diocese me santificasse a mim. E eu tenho consciência que a minha missão é ajudar também a que os cristãos sejam mais santos. No fundo, fazer santos, deixem passar a expressão nesta linguagem popular, sermos santos para que outros também o sejam. Eu penso que esta é a minha missão. Ô, Sr. Bispo, agora gostava de lhe fazer umas perguntas mais difíceis, mas conhecendo como o conheço, sei que também não vai dizer que não.
Porque, de facto, hoje, por exemplo, ainda olhando para aquela cerimónia que tivemos agora a ocasião de rever, quando foi precisamente a sua entrada na Diocese de Aveiro, em que vimos, de facto, esta concelebração com muitos sacerdotes e com muitos bispos, seus colegas, a mitra, já nem falo no anel e no solideu, naquele barretezinho que os judeus e os árabes também têm, os muçulmanos, que se põe na nuca para cobrir a cabeça e tal. É mesmo necessário estas coisas, com toda a franqueza? É assim, sabe que o Papa Francisco, no documento A Alegria do Evangelho, e agora aqui é uma pitada de catequese, o Papa fala que nós também nos educamos pela beleza, deixe passar a expressão, educar pela beleza dos sinais litúrgicos, do modo como se celebra a liturgia, como se celebra a Eucaristia. Podemos dizer, os sinais exteriores do bispo são sobretudo dois. Um é o anel, que significa, podemos dizer, o desposório, o casamento do bispo com a sua igreja. É o que significa este amor indissolúvel entre o bispo e a sua igreja, que é a diocese. E o báculo, que significa, portanto, o pastor que apacenta, que pastoreia. Depois, ao longo da história da igreja, apareceram outros sinais. A mitra é um deles, que lhe damos um sinal de sabedoria, que era o que usavam também, que são, podemos dizer, símbolos do Antigo Testamento, porque também os levitas usavam as mitras, que significa sabedoria. A mim não me repugna que estes gestos mais exteriores que vão desaparecendo. Não me repugna. Mas é o sentido que hoje lhe damos, é o sentido da sabedoria. Mas, como vê, não é muito usual, portanto, eu uso apenas em momentos solenes, no meu dia-a-dia, na minha vida do dia-a-dia, não uso. Só nos momentos mais solenes. E já para nos rirmos, porque isto pode ser visto de duas formas. Aquela, como eu expliquei, que nos pode ajudar a entender, portanto, até a beleza dos sinais na liturgia. Mas quando estes sinais não se entendem, eu ouvi a um bispo, quando estava a estudar em Madrid, uma história que se tinha passado com ele, que é muito curiosa. Era o bispo de Huesca, Dom Javier Ossés. Ele foi fazer uma visita pastoral a uma paróquia e, como é normal, entrou pela porta, paramentado, já depois para celebrar a Eucaristia, pela porta principal. Entretanto, o senhor padre, as coisas não deviam estar ainda a funcionar bem, isto é, ainda não tinha começado o coro a cantar, etc. Disse ao senhor bispo, espera um bocadinho que comece a celebração. E o senhor bispo, entretanto, alguns padres continuaram para a frente e ficou atrás o senhor bispo, praticamente assim um bocadinho destacado. Um pequenito, um garoto da catequese, entrou e saiu, e achou aquilo um bocado curioso. E vai-lhe perguntar assim ao bispo, ouve lá, tu tens vergonha de entrar da maneira como estás vestido? De entrar na igreja? Repare que quando não se entendem os sinais, claro, os sinais podem ser, não são legíveis. E para aquela criança, aqueles sinais eram mesmo sinais do outro mundo, se assim podemos dizer. Agora, os sinais, quando são inteligíveis e quando são legíveis, esses sinais podem nos levar a realidades que são mais profundas, que é a questão do anel, a questão do báculo, etc. Exatamente. Oi, Sr. Bispo, estamos mesmo agora a correr, o tempo corre e é muito bom sinal, porque significa que não se dá por ele a passar, o que só abona, de facto, aqui o Sr. Bispo como bom animador que é e como bom comunicador. Mas dizia aqui alguém, qual é a coisa mais difícil para um bispo? Não vai dizer que é tudo igual, não é? Não.
Aquilo que mais me custa a mim pessoalmente é quando eu atuo de reta intenção, de coração limpo, e do outro lado atribuem às minhas intenções coisas que eu nunca pensei, nem é o que mais me magoa, o que mais me dói, sabendo nós que o mistério pascal é isto mesmo, foi o que aconteceu com Cristo. Mas aquilo que mais me, portanto, podemos dizer, faz sofrer é quando a gente, quando eu tomo uma atitude com boa intenção, pensando no bem melhor, no bem maior, que é o bem do reino de Deus, e não quer dizer que as atitudes sejam as melhores, nem quer dizer que as decisões sejam aquelas que devem ser tomadas, mas o atribuir muitas vezes intenções que não são, que às vezes são mais daqueles que as veem do que aquelas que são do reino de Deus, isso para mim é o que mais me custa. O Sr. Bispo também tem atividades de tempo livre, não? Tenho. Tenho algumas. não pode levantar um bocadinho a ponta do véu? O que é que, quando está com algum tempo livre para si, o que é que gosta de fazer mais? Eu gosto de ler e gosto, neste momento, o tempo livre, confesso que o tempo livre neste momento é tentar passá-lo com a minha mãe. Agora, o tempo livre, desde que o meu pai faleceu, se tenho assim um dia livre ou dois dias livres, era ir, portanto, estar com ela. Agora é mais fácil, porque ela está comigo, e é mais fácil eu estar um pouco com ela. Mas nos tempos livres, eu gosto muito, e tenho dito isto, eu gosto muito de passear e conhecer. E tenho um grupo de amigos da Guarda, que é lógico, foram aqueles que, com quem eu estive e com quem vivi, que costumamos sempre tirar 2-3 dias por ano, no verão, às vezes 4 dias, e depois um dia assim no Natal ou no Carnaval para dar uma volta. Isso para mim é muito, podemos dizer, descontrai-me e faz-me bem. Mas também, por exemplo, na leitura, gosto muito de ler, às vezes quando sou na minha aldeia, costumo levar fui agora no Natal, nestes dias que lá estive, com a minha gente, como a minha mãe se deita muito cedo, acabei de ler a Fratelli Tutti e pronto, pus um pouco as leituras em dia, mas isso é normal. Desculpe que eu coloque esta questão assim de uma maneira tão frontal. A sua mãe ainda está, portanto, lúcida? Sim, tem 90 anos, está muito lúcida e está autónoma. Muito bem. Ouça, é uma pergunta ao especialista, e com todo o respeito, se é que há especialistas agora nestas matérias. Eu pergunto ao catequeta, a este expert que fez, portanto, o doutoramento nesta área da catequese. Com esta história da pandemia, que volta é que se vai dar à coisa? Olha, vou-lhe responder. Nós, a nossa diocese, como sabe, tem o programa pastoral, é o da família. Cada família, uma história de amor, que foi até o lema da carta pastoral que se escreveu para o início deste ano. E esta pandemia veio descobrir-nos duas coisas que, a meu ver, são importantes. Uma é que as nossas catequeses, a começar pelos pais das crianças e dos adolescentes que estão na catequese, como que se ausentaram da vida da Igreja. Quer as crianças que não aparecem, nós estamos a dar conta que a catequese, tendo dificuldade de
se organizar, de ser presencial, também têm a dificuldade da inserção na vida da comunidade cristã. As eucaristias com as crianças, a celebração dos sacramentos. O que é que isso fez? O que é que isso fez, concretamente? Fez que nós tínhamos o hábito de que eles viessem. E nós propunhamos ações, celebrações. E as crianças traziam os pais. Neste momento, nós estamos a ver o contrário. Não são eles que vêm, mas somos nós, Igreja, que temos de ir ao encontro deles. E temos de reforçar aquilo que nós dizemos, a Igreja doméstica, que é a Igreja em família. Então, perante isto, e esta pandemia levou-nos a isso mesmo, nós estamos a reformular todo o itinerário catequético do nosso país, estamos a reformá-lo nesta linha. A catequese não é só para crianças, ou adolescentes ou jovens, mas concretamente nas crianças. A catequese é com os pais e com as crianças. E o catecismo não pode ser apenas o catecismo das crianças, tem de ser o catecismo da família. O catecismo da família. E o programa que nós estamos, o itinerário que nós estamos a fazer, neste momento é, seguindo aquilo que diz o Papa Francisco, e esta renovação da pastoral que ele veio trazer, organizar um programa de catequese onde tenhamos em conta o chamado primeiro anúncio, que é o anúncio de Cristo vivo e ressuscitado, depois o catecumenado, e o catecumenado a importância dos sacramentos, depois a mistagogia, que é o aprofundamento da fé, para levar a quê? A que os nossos catequizandos se tornem discípulos missionários. Vai ser este o itinerário que estamos a desenvolver. Concretamente, posso dizer que já foi apresentado à Comissão Episcopal e posso dizer que tem pernas para andar. Mesmo a terminar, posso perguntar qual foi, se é que pode assim dizer, e se é que se lembra, porque às vezes são várias coisas e em que o grau às vezes não é assim tão, tão fácil de julgar quanto isso. Se me perguntasse qual foi uma das suas maiores alegrias e uma das suas maiores tristezas, o que é que diria? Uma das minhas maiores alegrias, como já lhe disse, foi a ordenação sacerdotal. Senti uma alegria profunda do ser padre, que era o ideal da minha vida. Era o ideal no qual eu tinha investido todas as minhas energias. E o ser padre, parece que dizem os superiores da altura que eu era muito retilão no seminário, e que punha muita coisa em causa, mas o ser, portanto, essa alegria para mim foi grande. Como é lógico, até maior do que aquela que foi da ordenação de bispo. Vi as pessoas muito felizes na ordenação de bispo, mas por dentro de mim sentia a responsabilidade. Das maiores tristezas, que são às vezes alguns, podemos dizer assim, algumas, quando a gente espera algo de outra pessoa e essa pessoa não corresponde. Isso a mim é uma tristeza muito grande. E aquilo também que me tem dado assim alguma tristeza é a gente querer, quase que me atrevo a dizer, caminhar mais e às vezes temos de ficar mais para trás. Está a entender-me que a gente quer mais e melhor, mas vemos que há muitos entraves, há muitas dificuldades e isso, pronto, enquanto nós não pensarmos todos que o reino de Deus é de todos e todos temos de dar as mãos para construir esse reino, na caminhada, como diz o Papa, conjunta, uma caminhada sinodal, nós não, e a mim isso magoa-me muito, mas a gente está para isto. E sabemos que, eu também nisto tenho a consciência, não há Páscoa sem
portanto, a crucifixão e a morte. Portanto, não há ressurreição nesse sentido. De vida espiritual a crescer, se não houver também a outra dimensão, que é a entrega da vida, e às vezes a entrega da vida traz em si algumas dificuldades. E penso que isto é que é o mais, aquilo que mais nos pode alicerçar na nossa vocação e na nossa missão. Dom António Manuel Moiteiro Ramos, é feliz? Sou feliz e, como disse no princípio, não tenho saudades de ser pároco. Neste momento, sinto-me feliz como bispo. É assim, a felicidade também é uma outra coisa que nós temos de pensar. A felicidade não cai do céu aos trambolhões, mas a felicidade temos nós de a construir. E nós temos de saber ser felizes naquilo que somos e naquilo que fazemos. Porque se nós não somos felizes naquilo que fazemos, o que é que acontece? A vida torna-se muito mais difícil. Muito mais difícil. Portanto, eu sinto-me feliz. Eu dizia, agora já não digo assim, mas eu dizia que tinha todas as razões para ser feliz. Havia quatro razões que eu acrescentava, que era ter amigos que gostem de mim, ter dinheiro para gastar e meter a mão ao bolso e sempre sai algum, ter saúde para poder trabalhar e ter trabalho até dizer que chega. Isto, claro, são apenas razões humanas, mas neste momento eu posso dizer: trabalho temos muito, saúde, graças a Deus, tenho tido o suficiente para, até agora, para ser pastor, mas também me entrego nas mãos de Deus. Amigos também tenho, e também queria aqui fazer uma referência a tantos amigos já da Diocese de Aveiro, tantos amigos, leigos e padres aqui da nossa Diocese, e também posso dizer que, graças a Deus, procuro ter uma vida simples e austera, mas não me falta nada naquilo que é essencial para a vida. E pronto, querida amiga, querido amigo, obrigado a si que esteve desde o princípio até agora na nossa companhia, praticamente andou sempre à volta dos 80, o que significa que, de facto, a nossa conversa, a sua conversa, a sua motivação, a sua forma de ser e de estar, tocou certamente mais do que os ouvidos o coração. E por isso, eu, antes de me despedir, e já sabe que às quintas, às 21, pode marcar encontro aqui comigo, porque eu gostaria de que você estivesse aí desse lado, porque já sabe, e é como diz o outro, isto aqui, sem você aí, não tem piada nenhuma, e mais do que ter ou não ter piada, de facto, não nos faz crescer. E é bom que nós reflitamos um pouquinho acerca da nossa vida. Por isso, obrigado a si que esteve aí desse lado, a si que já nos conhece e que já sabe este programa, à quinta, às 21, também ao seu bispo. Foi, de facto, quero dizer uma coisa à frente do seu bispo. Eu, de facto, num encontro que houve recentemente com o clero do arcipestado de Águeda, mesmo a terminar, eu lancei assim o repto ao seu bispo. Ao seu bispo, foi tal e qual, ipsis verbis, exatamente com estas mesmas palavras. Não gostaria de falar comigo, de conversar um pouquinho comigo em direto para o Facebook? Embora isto não seja só para o Facebook, é para o Facebook, para o YouTube, é também para a plataforma da MEU 190619. E, portanto, coloquei assim a questão. Olha, nem perguntou se queria ver a agenda, nem que ia ver e depois me dizia, não. Sim, senhor, olha, mas nesta quinta não pode, mas pode para outra. E foi assim que tivemos aqui connosco Dom Manuel, Dom Manuel, agora esquece, Dom António Manuel Moiteiro Ramos. Vai, António Moiteiro. António Moiteiro, pronto, foi com esta moiteira de sabedoria e também de coração de um homem que passou pela guarda, passou pela terra do João, como é que era, a aldeia do João Pires.
que é especialista da catequese, mas que não se importa de fazer caminhada connosco. Muito boa noite. Antes de me despedir de si, gostava de terminar precisamente com uma reflexão muito rápida e que se calhar já conhecem. Por isso, muito boa noite. Obrigado mais uma vez, Carlos. Obrigado. Obrigado eu também. E para todos os participantes desta conversa, porque fui acompanhando também aí os comentários e que foram, eu ia dizer a palavra, mais do que favoráveis à minha pessoa, mas a todos agradeço a vossa amizade e se quiserdes, eu rezo por vós e também peço uma oração a vós pela nossa diocese, pelo nosso seminário e por mim. Muito obrigado. Livra-nos deste vírus e de todos os outros. Livra-nos, Senhor, deste vírus, mas também de todos os outros que se escondem dentro dele. Livra-nos do vírus do pânico disseminado, que em vez de construir sabedoria, nos atira desamparados para o labirinto da angústia. Livra-nos do vírus do desânimo que nos retira a fortaleza de alma com que melhor se enfrentam as horas difíceis. Livra-nos do vírus do pessimismo, pois não nos deixa ver que se não pudermos abrir a porta, temos ainda possibilidade de abrir janelas. Livra-nos do vírus do isolamento interior que desagrega, pois o mundo continua a ser uma comunidade viva. Livra-nos do vírus do individualismo que faz crescer as muralhas, mas explode em nosso redor todas as pontes. Livra-nos do vírus da comunicação vazia em doses massivas, pois essa se sobrepõe à verdade das palavras que nos chegam do silêncio. Livra-nos do vírus da impotência, pois uma das coisas mais urgentes a aprender é o poder da nossa vulnerabilidade. Livra-nos, Senhor, do vírus das noites sem fim, pois não deixas de recordar que tu mesmo nos colocaste como sentinelas da aurora. E pronto. Boa noite, bom dia, boa tarde, conforme a hora e o local em que nos estejam a ver e a plataforma que esteja a utilizar, seja o Facebook, seja aqui em direto através do StreamYard, seja no YouTube, seja no meu canal 190619. Volte sempre, já sabe, à quinta, às 21, estou aqui, à sua espera. Até lá.